Groovy apresenta. Momento mais esperado. Tô começando a entender como você é importante pra mim, Adrian. Hã? Não podemos ficar aqui. Hã? Nós somos os super-heróis. E aquela coisa que tá atrás de nós é o super-vilão que temos que derrotar com super-poderes que nós não temos mais. Dois episódios inéditos. Tá pronto? Já sei porque eu me apaixonei por você. Cat Noir está com você? Olha, na verdade é o Adrian. Ah, então descobriram suas identidades. Está na hora de trazer a Ladybug de volta. No dia 24 e também 25 de agosto. Miraculous, dois episódios inéditos, dias 24 e 25 de agosto, só na Cinemark.